Ah, mas é tipo como? Tipo nada, sem poder. Lançou e explodiu. Vem cá, turma, vem. Aí! Trava na pose. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose. Oi! Chama no zoom, dá um close. Trava na pose. Oi! Chama no zoom, dá um close. Trava na pose. Trap One, a qualidade dos paredões. Vai, senta com a bunda e trava.